Onde é que ele tá, caralho? Fugiu ontem, mano. Foi sombra, foi sombra, caralho. Foi sombra, caralho. Caralho. Vamos fazer o caralho. Matar o quê, pô? Olha lá, pô, olha lá. Está escrito, vive de dia, descansa de noite. De noite é... Agora eu sou estranho, mano. Como é que é, mano? Qual é dele? Cara, foi meio tendífico nas trocas, louco. É, de moloso, um guita louco. Fato com sonho, chega e para. Muito mata no sonho, chega e para. Bicho lisa no banho, chega e para. Chega e para. Eu posso ir muito longe. Mas pra lua? Não volto nunca mais. Amanhã eu flabo, mas eu tenho que ir também para não bacura, para outra bruxaria que tem ali riba de boa, para morir, eu tenho de mal feito com o bom. Só um flabo. Não, tia, minha cara tá acreditando que as coisas ali se serão.